De volta aqui ao Brasil, nós vamos falar agora sobre o mandato do deputado Nathan Donadon, que está preso, condenado por formação de quadrilha e desvio de dinheiro público. Ontem, o ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal, suspendeu a sessão da Câmara, que manteve o mandato do deputado. Agora sim, nós vamos conversar com Letícia de Oliveira, lá em Brasília. Letícia, já se sabe quanto plenário do STF vai ter a decisão final sobre esse caso? Boa tarde, Sandra Evaristo. Segundo o presidente da Câmara, o ministro Joaquim Barbosa prometeu submeter a decisão ao plenário do Supremo na semana que vem. Eles conversaram por telefone hoje de manhã e devem se encontrar agora à tarde. Henrique Alves também decidiu colocar em votação ainda hoje a proposta que acaba com o voto secreto. Na semana passada, a Câmara manteve o mandato de Donadon em votação secreta e hoje o presidente pediu desculpas à população. Eu não vi nos meus 40 anos de vida pública nesta casa um dano maior que esta casa possa ter sofrido quanto a decisão da última quarta-feira. Peço desculpas ao povo brasileiro por aquela decisão que eu acho que surpreendeu negativamente o país, mas eu não sou ditador desta casa. Nathan Donadon acompanhou a votação na semana passada aqui na Câmara. Ele está preso no Bloco F da Penitenciária 1 do Distrito Federal, no Complexo da Papuda. Ele está sozinho, numa cela de 6 metros quadrados, com TV. Sandra. Ok, Letícia de Oliveira, obrigada.